As pessoas sempre buscaram formas de homenagear quem é especial, de se sentirem mais próximas, de demonstrarem esse amor. Vamos juntos fazer o bem. Participe da Praça das Famílias e ajude a construir a Catedral Cristo Rei. A sua família para sempre na Catedral de todos nós. Ligue ou acesse o nosso site. Ex-padroeira de um povo a lutar, a gente mineira te quer exaltar, não só lá na serra. Amado irmão, amada irmã, saúde e paz. Alegro-me muito e desejo que assim seja para seu coração também, nestes nossos primeiros passos na contagem do ano novo de 2016, estar aqui para fortalecermos nossa comunhão pela experiência da amizade que juntos pela oração aqui podemos cultivar. A misericórdia de Deus, Pai, para conosco na oferta amorosa que faz de seu Filho nosso Salvador, é a mais perfeita expressão da amizade. Deus nosso Pai, rico em misericórdia, nos dá o Filho que nos revela, por amor, seu rosto misericordioso, particularmente pelos gestos concretos de oferta. Exemplares para nós hoje, neste dia 2 de janeiro, como modelo de amizade, são os dois santos hoje celebrados, São Basílio e São Gregório de Nazianzo. Amizade cultivada à luz da fé, fazendo deles autênticas e generosas testemunhas do amor de Deus. Acolhamos então, irmãos e irmãs, a palavra de Deus que agora nos é dirigida, convocando-nos ao testemunho. Este foi o testemunho de João quando os judeus enviaram de Jerusalém sacerdotes e levitas para perguntar: quem és tu? João confessou e não negou. Confessou: eu não sou o Messias. Eles perguntaram: quem és então? És tu Elias? João respondeu: não sou. Eles perguntaram: és o profeta? Ele respondeu: não. Perguntaram então: quem és tu? Afinal, temos que levar uma resposta para aqueles que nos enviaram. O que dizes de ti mesmo? João declarou: eu sou a voz que grita no deserto. Aplanai o caminho do Senhor, conforme disse o profeta. Ora, os que tinham sido enviados pertenciam aos fariseus e perguntaram: por que então andas batizando se não és o Messias, nem Elias, nem o profeta? João respondeu: eu batizo com água, mas no meio de vós está aquele que vós não conheceis e que vem depois de mim. Eu não mereço desamarrar a correia de suas sandálias. Isso aconteceu em Betânia, além do Jordão, onde João estava batizando. Amado irmão, amada irmã, o diálogo estabelecido entre João e os interlocutores enviados pelos judeus, vindos de Jerusalém, focaliza bem o segredo de uma existência exitosa, a existência de João. Seu alicerce é a consciência de si, elaborada à luz da referência que é a presença de Deus em Cristo Jesus. A misericórdia revela Cristo. Ele é a referência cultivada e buscada. É este o exercício diário para que a lei da misericórdia, lei fundamental no coração humano, desabroche por esta capacidade indispensável de olhar cada ser humano com olhos sinceros, olhar a cada irmão encontrado pelo caminho. Meu irmão, minha irmã, João elabora uma consciência profunda de si. Interrogado, ele sabe quem ele é. Ele não se confunde. Ele sabe quem ele é. Ilumina a sua identidade, Cristo. Esta é a compreensão, a nossa identidade, para ser de fato assumida por nós todos, tem que ser iluminada pela presença dele, Cristo. É na medida que nós temos consciência de que é ele o Senhor de nossa vida, como João anuncia, sabendo
que não somos dignos de desatar as correias de sua sandália, isto é, não podemos assumir o lugar dele, mas a nossa vida tem que ser construída o dia todo em referência a ele, para nascer em nós e entre nós uma aliança. Uma aliança que nos capacite a uma abertura à ação do Espírito Santo de Deus, com o qual ele, Cristo, nos batiza e nos capacita para vivermos de verdade, como ele é misericordioso, enviado pelo Pai misericordioso, misericordiosos nós também. Uma misericórdia que nos faça capazes de viver isentos de preconceitos e de juízos que alimentam a discriminação. Quando João responde, eu batizo com água, mas no meio de vós está aquele que vós não conheceis e que vem depois de mim, e completa, eu não mereço desamarrar as correias de suas sandálias, ele afirma para todos nós o caminho desta conquista, a conquista de um coração misericordioso e capaz de cultivar a amizade, como São Basílio e São Gregório de Nazianzo, santos doutores que celebramos na igreja. São Gregório de Nazianzo diz, dizendo da amizade deles, desde então éramos tudo um para o outro, para mostrar o valor da amizade que constrói o caminho da misericórdia. Morávamos juntos, conta ele, fazíamos as refeições à mesma mesa, estávamos sempre de acordo, aspirando aos mesmos ideais e cultivando cada dia mais estreita e firmemente nossa amizade. Movia-nos, diz ele, igual desejo de obter o que há de mais invejável, a ciência. No entanto, não tínhamos inveja, mas valorizávamos a emulação, que é essa admiração bonita pelo bem que o outro é capaz de fazer. Ele diz, ambos lutávamos para não ver quem tirava o primeiro lugar, mas para cedê-lo ao outro. Cada um considerava como própria a glória do outro. Parecia que tínhamos uma só alma em dois corpos. A única tarefa e objetivo de ambos, São Basílio e São Gregório, amigos, era alcançar a virtude e viver as esperanças futuras de tal forma que mesmo antes de morrerem tivessem já saído desta vida, pela força bonita da espiritualidade própria da amizade. Nesta perspectiva, organizamos toda a nossa vida, diz ele, e maneira de agir. Deixamos-nos conduzir pelos mandamentos divinos, estimulando-nos mutuamente à prática da virtude. São Basílio diz, completando, por isso não podem os olhos dizer à mão, não precisamos de ti, ou na cabeça dizer aos pés, não preciso de vós. Ao contrário, todos nós, reunidos como membros do corpo de Cristo, precisamos uns dos outros e devemos mutuamente nos ajudar de acordo com os dons que recebemos. Meu irmão, minha irmã, este é o nosso enorme desafio. Somos chamados, portanto, a crescer na amizade, pois a amizade nos ajuda a formar em nós um coração de paz, para sermos instrumentos e promotores da paz, na família, no trabalho, na igreja, em todo lugar. Deus nos ajude a percorrer esse caminho, vencendo, portanto, a indiferença. Peçamos agora juntos, pela intercessão da amada Mãe Maria, a graça de vencermos a indiferença e de cultivarmos em nós, entre nós, verdadeiras amizades. Senhora da piedade, Mãe Virgem do Cristo Deus. Lembrai-vos, ó piedosíssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que alguém daqueles que, tendo recorrido à vossa proteção, implorado a vossa assistência e reclamado o vosso socorro, tenha sido por vós desamparado. Animado com igual confiança, a vós recorro, ó Virgem das Virgens, e gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo encarnado, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar o que vos peço. Amém. Feliz padroeira de um povo a lutar.
Amado e amada de Deus, com alegria da ermida da padroeira do estado de Minas Gerais, a Senhora da Piedade, a Mãe de Misericórdia, que da sua casa de clemência e bondade nos acompanha e nos abençoa, do alto da serra, magnífica arquitetura divina, a bênção de Deus, amor misericordioso. Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre sua família, sustente sua vida, fecunde o caminho missionário de nossa igreja, nos encha de sabedoria e permaneça conosco para sempre. Amém. Feliz padroeira de um povo a lutar, a gente mineira te quer exaltar, não só